Olá! Nessa série de programas Educação Continuada, vários especialistas convidados falam sobre novas formas de aprender e destacam que, no tempo atual, o desenvolvimento de competências é o maior desafio da educação. No programa de hoje, para falar sobre o que são e o que não são competências, o convidado é o professor Luiz Carlos de Menezes, que fala também quais são essas competências e como a escola deve promovê-las. Luiz Carlos de Menezes trata ainda de como se forma o professor para essa atividade. Luiz Carlos de Menezes é físico, educador e professor da Universidade de São Paulo, USP. Vamos à palestra. Hoje vamos, vamos discutir ah, as competências, como uma importante dimensão da, da formação na, na escola, na educação de base, e primeiro qualificar que coisa é isso, né? que, que são essas tais competências e de que forma elas se desenvolvem eh, na escola, mas também no, na, na vida em geral, na vida profissional. Talvez Seja interessante começar explicitando que não existe um conceito único de competência, nem um número finito ou definido delas. Isso é relativamente arbitrário, o que é que a gente eh, vai definir como, como competência. De uma forma bastante geral, diria que competência é uma qualificação humana para eh, realizar atividades complexas. Qualquer realidade, realidade humana envolve fazeres que demandam eh, cultura, eh, às vezes um certo treinamento, habilidades, etc. Quando é uma atividade complexa, a, a competência, digamos, é, é a palavra que expressa essa qualificação humana. Então, a competência de um de um artesão, de um marceneiro, digamos, ou de um pedreiro, a competência de um desportista, de um futebolista ou um tenista, a competência de um diplomata ou ou de um uh, cenógrafo ou de um escritor. Cada um desses fazeres humanos demanda um conjunto de, de eh, pequenas específicas ou grandes específicas eh, qualidades que compõem uma qualificação maior. Isso, isso é, a, é a competência. Talvez valha a pena distinguir a competência das ah, habilidades e a competência de outras designações. Muitas vezes pode-se tomar, sim, a competência como é, sinônimo de capacidade. Quando é que se pode fazer isso? Quando a, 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 o adjetivo competente puder ser trocado pelo adjetivo capaz, quando isso couber, então se pode intercambiar a palavra competência ou capacidade. Se diz, um advogado capaz. Você está querendo dizer, é um advogado competente, portanto, se trata da capacidade e essas coisas se tornam sinônimos. Mas eu não diria que habilidade é sinônimo de competência. A competência envolve habilidade, mas não se resume. A habilidade, digamos, é uma qualificação um pouco mais específica. Eu diria que é, para que se compunha competência é preciso que haja é, sim o, o, o domínio de várias habilidades, mas haja também um conhecimento mais amplo, mais difuso, que vai estabelecer o, o campo, é, digamos, da, da competência propriamente. Se eu pegar qualquer desses exemplos que eu mencionei há pouco, eu mencionei, por exemplo, a, um, um artesão, imagine um, um marceneiro. Um bom marceneiro é, há de... Ter conhecimento, seja das técnicas, seja dos estilos, seja do tipo de material, ou seja, ele tem um conhecimento técnico específico. Esse conhecimento ele pode adquirir em livros, pode ser formado na escola, mas ele precisa também de habilidades. Então, quase todo artesanato que me ocorra, qualquer atividade dessa natureza, implica habilidades manuais. Essas, essa destreza que pode ser treinada. Isso é parte da habilidade que compõe a competência. O marceneiro competente não se reduz a alguém que age com as mãos. Ele depende de conhecimento, depende de uma certa cultura que vai compor a, a sua competência, ou seja, esse, esse saber complexo. É, e, portanto, o conhecimento é parte essencial da competência. Não há competência que não envolva conhecimento. Um diplomata... É, precisa conhecer política internacional, precisa conhecer história, precisa conhecer geografia, ele tem uma cultura é, que, da diplomacia que é essencial, mas exige habilidade domínio de diferentes línguas, exige habilidades de, no, no, no trato interpessoal, exige uma série de, de, de condições como tato. É, ser diplomata, portanto, só, só se completa quando conhe ao conhecimento se juntam várias, várias habilidades. Precisamente por essa, por essa natureza de, de, de caráter quase profissional dos exemplos que eu dei, muitas vezes se faz objeção na escola. Ao uso do, do conceito competência. Há educadores que temem que, ao se usar esse conceito competência, se esteja restringindo a formação à formação para o trabalho. Primeiro, isso não é verdade, isso não precisa ser verdade, e, até para evitar esse preconceito, é preciso explicitar que, na educação de base, as competências que interessam que interessa desenvolver são competências amplas, são qualificações humanas gerais que tem, podem ter um sentido abstrato, um sentido teórico ou um sentido prático. Não se trata de nada que demande meramente treinamento. A escola desenvolve, a boa escola desenvolve competências, sobretudo quando ela é, lida com contexto lida em situações em que não é uma única disciplina que vai marcar, digamos, a, a a prática escolar. Até por isso é muito frequente que ou é quase natural que a competência se associe à ideia de interdisciplinaridade, é, ou seja como eu mencionei no caso do diplomata, ele, a competência diplomática envolve conhecimento geográfico, histórico e domínio de línguas. Ora, só isso já mostraria como ela transita entre diferentes disciplinas. As línguas se aprendem na, numa área do conhecimento que se chama de linguagens e códigos, a, a geografia, em ciências humanas, e, tanto quanto a história. As competências trans Transpõem, elas são transdisciplinares ou interdisciplinares. E é natural que, que isso seja. Mas é preciso lembrar que a, a interdisciplinaridade não é uma prerrogativa da, da vida profissional. Quando um, nós, cidadãos, discutimos, digamos, o, a matriz energética deste país, se nós vamos ou não incorporar. Uh, o gás natural em maior quantidade importado ou nacional ou se a biomassa biodiesel álcool de cana etc vão integrar estavelmente todos os combustíveis usados aqui ou exportados esse debate que é um debate político aliás bastante atual no Brasil ele é claramente interdisciplinar ele envolve economia ele envolve. A questão energética em particular e portanto aspectos físicos químicos ele envolve a questão ambiental porque você produzir uma monocultura como a cana em grande quantidade é, tem uma certa intervenção no ambiente ao mesmo tempo na cidade a queima do álcool de cana é mais, é, é menos agressiva que, que certos derivados de petróleo do ponto de vista do efeito estufa ele é uma vantagem então Eis uma questão que é claramente interdisciplinar e ela não é necessariamente de natureza profissional. O, o cidadão que discute eh, eh, a política energética ou que ouve de um político essa ou aquela proposta, ele está, na sua qualidade genérica de cidadão, tendo que pensar uma questão interdisciplinar. As questões de segurança, de alimentação, etc., não são disciplinares e também não são necessariamente profissionais. Essa, essa ideia da, de, de competência, portanto, está muito ligada a você respeitar o, o educando, quer dizer, aquele que está na escola como um aluno, como o verdadeiro protagonista da, do, do processo de aprender. Quer dizer, educadores como Piaget, Vygotsky, Freire e tantos outros já perceberam que a boa educação se faz quando o que aprende acha. Quer dizer, aprende quem faz, não quem ouve dizer. E, portanto, a, a educação não se pode restringir ao discurso do professor. Nós temos que evitar a chamada pedagogia do discurso. É preciso é, condições em que o educando participe. Sempre que a gente faz isso, geralmente você transita de uma disciplina para outra, mesmo, mas mesmo no interior de uma disciplina, uma educação voltada para desenvolver competências nos alunos, ela necessariamente implica a ação deles. É, ninguém aprende nadar é, ouvindo falar de natação ou assistindo um filme. Você tem que pular na água. Quer dizer, é preciso é, respeitar o, o que aprende como o agente do seu aprendizado. Isso não diminui a função do professor, isso aumenta a função do professor. Porque criar as condições para que esse aprendizado se dê, e ainda mais quando a gente trabalha com uma turma relativamente grande, quando você tem 30, 40, às vezes 50 alunos, como é que eu faço para lidar com um grupo grande de alunos e, e ainda assim lhes dar condição de protagonismo, lhes ceder a palavra, lhes dar espaço de ação? Isso faz parte da delicada arte e ciência de educar. E o conceito de competência é, é bastante importante nesse sentido. Quando a gente transfere o protagonismo do professor para o aluno, é, isso traz para a educação uma riqueza muito maior, mas é, também, de certa maneira, desequilibra, desequilibra a, a, as condições de aprendizado. Porque o ser humano. Precisa e deve tomar iniciativas todo o tempo na vida quando isso acontece no, no, no cenário escolar na condição de, de, de sala de aula esse momento de realização numa, numa sala de aula é bastante diferente da visão tradicional de educação em que o protagonista é sempre o professor é, a pergunta que pode então caber é como é que a gente faz para Trabalhando com o coletivo grande, produzir situações em que o aluno possa ser protagonista e tomar iniciativas. Isso nós temos que discutir com cuidado, porque ela tem a ver com a formação do professor e com as condições do próprio, da própria, do próprio ambiente escolar para que para que isso possa de fato acontecer. Quando a gente pensa na educação brasileira hoje e na sociedade brasileira hoje, talvez uma das marcas mais duras, mais perversas, é que quanto mais frágil a condição social, a condição de vida, etc., também mais frágil a escola, é mais é menos bem equipados os, os ambientes escolares. É, talvez um dos elementos mais importantes para garantir, de fato, Inclusão cultural, social e econômica, seja promover uma educação em que o jovem possa ser protagonista, ele possa tomar iniciativas, ele tenha condição de, de vida cultural, eh, mesmo porque eh, uma criança de um ambiente eh, mais pobre tem muitos, muitas vezes ou tem muito frequentemente. É, dificuldade de acesso a diferentes mídias, não dispõe de computadores, as práticas esportivas quando, é, quando são feitas, são feitas em condições muito precárias, a, a vida cultural e artística é muito limitada, portanto, a escola que busca desenvolver aptidões e habilidades e competências. De interlocução, ou seja, de fala, de julgamento, de, de construção de argumentos, ela precisa dar à criança essa condição de argumento. É, no entanto, é, não é verdade que exatamente as crianças mais pobres ou, ou em condições mais. são as que estão é, conseguindo essa educação voltada às competências. É, geralmente são as escolas. Mais elaboradas, as escolas mais ricas que, que promovem essas, essas condições. Talvez a gente deva lembrar que nem tudo o que se faz na escola possa se eh, resumir em competências. Por exemplo, a, a vida cultural que uma escola apresenta e que gera, digamos, interesse pelas artes ou um particular gosto pelos esportes. É, a própria vida afetiva que uma escola promove, ou seja, a condição de estabelecer amizades, de fazer coisas junto, e nem tudo isso pode ser caracterizado como competência. Mas essas coisas são essenciais para que, para que as competências se desenvolvam. Quer dizer, sem ter sido promovido o interesse pela cultura e pelas artes, eh, a, as competências que dependem dessa cultura não se realizariam. Então, eu não viria a escola meramente como espaço de promoção de competências, mas eu viria a escola como um espaço de promoção e de vivência cultural múltipla, dentro do, do, do qual essas eh, condições se, se desenvolvem. Por exemplo, a autoestima. Numa escola tem que estar absolutamente atenta para a autoestima de cada, de cada aluno e de cada jovem. Quando alguém é humilhado porque, por alguma razão, ainda não desenvolveu uma certa habilidade ou ainda não domina um certo conhecimento, isso pode ter repercussão grave na construção da personalidade e no aprendizado ulterior. Portanto, o desenvolvimento da autoestima, que não se trata de uma competência, é uma qualificação humana é, íntima, é, tem que estar, A escola tem que estar atenta para isso. Ou seja, não se trata meramente de desenvolver competências, mas quem não tiver a autoestima em, em, é, em boa condição dificilmente terá a condição de argumentar, de trabalhar em grupo, de se expor. E, portanto, essa qualificação, de alguma maneira, é, é, impede que outras competências se, se desenvolvam. Pode-se pensar que, por conta disso, por conta dessa ideia de, da competência, e que é interdisciplinar é, muito naturalmente, que com isso eh, se esteja depreciando ou deixando de lado as, as disciplinas. Isso não é verdade. As disciplinas são essenciais. O conhecimento humano é disciplinar. O conhecimento humano é especialmente quando ele se aprofunda e se especializa ele constitui um, um domínio de saber relativamente é, focado e isso está, estabelece uma disciplina é, o conhecimento da, da literatura nacional ou, ou mundial ele ainda que possa lidar com muitos aspectos ele estabelece uma disciplina o conhecimento de um certo aspecto da natureza, por exemplo, dos seres vivos, por mais amplo e variado que sejam os seres vivos, esse conhecimento é especializado. Então, a biologia e as matérias afins constituem uma disciplina escolar. E é lamentável que nós deixemos de lado as disciplinas. No entanto, quando eu lido com eh, a questão ambiental ou a questão energética e ambiental, a relação entre a queima de combustíveis fósseis e o aumento do aquecimento global ou efeito estufa. Essa relação não é meramente biológica. Ela é essencialmente biológica porque o combustível fóssil já foi vida há, quem sabe, um bilhão de anos atrás. No entanto, a a compreensão global da relação energia, economia, ambiente, vida, essa relação transcende a biologia. Portanto, não só nas competências, mas em tudo que tem de fato contexto real, as disciplinas são transpostas, são reunidas ou, ou ultrapassadas. Luiz Carlos de Menezes fala agora. Sobre as competências que a educação básica deve promover. Para se implementar uma educação cidadã e eficaz, é preciso identificar os conjuntos de competências e como elas são ou deveriam ser continuamente promovidas ao longo de toda a escolarização. Vamos às explicações. Quando a gente pensa escola, escola fundamental, escola básica, é preciso tomar competências de uma forma bastante geral, bastante abrangente e muito distante do que seriam as competências profissionais, por assim dizer. É arbitrário é da cabeça de cada um como se quer reunir as competências. Eu, por exemplo, reuniria as competências centrais na educação infantil eh, na, nas competências socioafetivas. A criança que pela primeira vez vai para o jardim da infância ou, ou para a escola de educação infantil, essa criança está se afastando da mãe pela primeira vez, está se afastando do seu ambiente estritamente familiar e precisa se construir socialmente e afetivamente como ser autônomo. E, portanto, é natural que a educação infantil tenha um foco inicial nas competências socioafetivas. Em desenvolver na criança qualificações para se afirmar, para se relacionar, para respeitar os seus colegas e se fazer respeitado. Essas qualificações para, para a interação humana num, num coletivo vão ser importantes para, para toda a sua vida se eh, envolve dimensões éticas, dimensões estéticas, envolve participação no coletivo, fazeres conjuntos. E, portanto, é preciso olhar eh, essas eh, competências socioafetivas como alguma coisa que vão nos acompanhar a vida inteira. Quer dizer, o professor não consegue ser professor sem competências socioafetivas. Sem gostar de gente, tem que achar outra profissão. Quer dizer, não é verdade que essas competências nas quais se concentra a educação infantil, depois elas têm que estar ausentes da escola. Elas vão estar presentes na escola todo o tempo. Quando uma criança dá uma contribuição no desenho do coleguinho ao lado, coloca, desenho uma árvorezinha ao lado da, da casinha que o colega desenhou, ele pode ser bem-vindo ou não. E pode estar encontrando limites. Essa é um exemplo em que as competências éticas e estéticas vão estar combinadas. Quer dizer, ele, há uma, o desenho seria uma tentativa, uma produção de beleza, mas ele tem que descobrir o limite ético que é respeitar o, o limite imposto para a sua intervenção pelo colega ao lado. Essa habilidade de, de se relacionar. É, Digamos, é o centro da, das competências é, afetivas e sociais, e elas também são éticas e estéticas. Nosso convidado, o professor Luiz Carlos de Menezes, falou nesse programa sobre competências. No próximo programa, mais explicações e orientações sobre como o professor e a escola devem promover o desenvolvimento das competências. O programa Educação Continuada fica por aqui. Até o próximo!